Nuestra región tenemos 22 países y territorios que son elegibles a acceder Research for Life y PubMed y LILAC son recursos de Research for Life. Entonces, antes de pasar la palabra a los expertos, nuestro moderador, que va a coordinar la sesión de hoy, también nos va a hablar muy rápidamente de la importancia y todos los beneficios que tiene Research for Life. Así que, Lenny, thank you so very much. The floor is yours. Go ahead. Hello, everyone. Welcome from Florida, where we're finally leaving the tropical weather and having more mild weather. And that's been very enjoyable. As tempestades tropicais estão indo embora e o tempo está mais ameno. Com satisfação, serei o moderador deste curso bastante dinâmico, porque temos duas apresentadoras muito conhecedoras e, de uma forma muito prática, mostrarão como trabalham com as duas bases de dados. Então, rapidamente falarei sobre o PubMed, na verdade, sobre o Research for Life, que inclui PubMed e LILACs. Depois dos meus 10 slides, apresentarei a Kathy, minha colega de tantos anos, e passaremos a apresentação e demonstração do PubMed. Então, o que é o Research for Life? Como a Eliane mencionou, está disponível em 22 países nessa região e permite acesso a conteúdo revisado por pares, profissionais acadêmicos, a países de renda baixa. Pode-se buscar em inúmeras disciplinas, mais de 10 mil instituições, 125 países, territórios e regiões. Antes, eram 5 programas, mas agora funcionamos em um portal unificado e falamos de 5 coleções: saúde, agricultura, meio ambiente, inovação e tecnologia, lei e ciências sociais. A primeira foi acrescentada e depois as outras foram sendo acrescentadas mais tarde. Quem pode usar? Universidades, instituições de pesquisa, governo, hospitais, escola, ONGs, etc. Aqui, graças a Daphne, que trabalha com a Eliane, temos esse mapa que mostra, eu acho que 10 países do grupo A pré-acesso, e agora, começando no Caribe, queremos obter mais participação, mais disseminação do Research for Life, porque ele é subutilizado em muitos dos países. E o grupo B tem acesso de baixo custo, o grupo A tem acesso gratuito. E começamos a registrar um acesso também em francês para os colegas no Haiti, porque são um certo enteado do Research for Life, na comunicação sobre o projeto. Como se registrar? Se precisarem de mais detalhes, basta entrar nesse site e poderão ver se já estão registrados, se a sua universidade ou agência governamental estão registrados, e podem, então, se registrar muito facilmente. E de 10 a 14 dias é o prazo para receber o seu login de Genebra. O lançamento foi em julho. Esse portal de conteúdo unificado agora é mais dinâmico, mais atualizado, dá várias opções aos usuários e é uma grande satisfação ter essa opção. Há 3 portais, o Unified Portal, o Agora e o RD. Isso tem a ver com toda a dinâmica das diferentes agências, quem precisava ter um portal separado. Tudo de saúde está no Unified Portal, portal.researchforlife.org. Vamos acelerar um pouquinho. Aqui é para mostrar que nós temos também a versão em espanhol dentro do novo portal. As telas
são em espanhol, mas depois os resultados são em inglês. A partir da página inicial, podem ver que temos conteúdo, diferentes listas de publicações e as coleções. Aqui, a lista dos recursos, de acordo com as disciplinas, temas, ainda assim precisarão entrar em um outro campo para fazer a busca por palavras-chave. Aqui temos um exemplo, selecionei databases, selecionei a coleção Inari, depois podem ir descendo e verão que o Lilacs aparece ali do lado direito e também o PubMed. Se os senhores vêm de uma instituição registrada com Research for Life, se entrarem no PubMed, terão acesso a inúmeros textos, jornais e materiais disponíveis no seu país. Por isso que nós os enviamos primeiro para as bases de dados e depois para o PubMed. Aqui temos o campo de busca. Podem usar esse campo ou, na página de conteúdo, podem clicar no ícone da lupa e a busca é feita em toda a base de dados Research for Life e dá acesso ao texto completo, todo o material que as editoras ou quem publicou dá acesso no seu país específico. Então, deveriam conseguir abrir sem nenhuma dificuldade. No portal, há uma página inicial, três barras horizontais que se chamam menu hambúrguer. E podem entrar no Country Offer Page e poderão ver o que está disponível no seu país. Eu selecionei aqui Guiana, selecionei University, Faculty, College, Universidade, Corpo Docente e Faculdade e cliquei Find, procurar. E quase 17 mil journals, 97 mil livros, 62 referências, 14 bases de dados, ou seja, muito acesso. Nesse caso específico, para um país específico, Guiana, aqui podem baixar e ver quais publicadores estão disponíveis. E é basicamente isso. Se quiser entrar em contato conosco, temos várias opções. Nosso site, Twitter, Facebook, LinkedIn, há todas essas opções de mídia social também. Eu agora vou tirar minha tela e vou apresentá-los à minha colega, Kathy Juan, que já trabalha há quantos anos, Kathy? 20 anos, acho que já nos conhecemos há 20 anos. Ela ia se aposentar e me disse, talvez eu queira ajudar com o Research for Life. Ela já tinha feito ajuda técnica, mas ela disse, eu quero entrar na área de capacitação. E ela tem sido de grande valia para a nossa equipe. Ela agora é uma especialista em formação de saúde independente. Ela trabalhou no Centro Nacional de Ciências e ela liderou o projeto PubMed. Então, se trabalham em uma biblioteca, se estiverem numa biblioteca e entrarem na base de dados e fizerem uma busca por journals no PubMed, terão acesso, e ela passou anos se dedicando a esse projeto. Ela também coordena o esforço internacional do PubMed Center. Mas agora chegou a hora da Kathy falar. Prestem muita atenção, porque aprenderão muito com ela sobre como usar o PubMed e todos os outros detalhes que talvez não tivessem entendido muito bem vão ficar bem claros. Kathy, com a palavra. Muito obrigada, Lenny, pela apresentação tão gentil.
Conseguem ver minha tela? Conseguimos. Nesses 30 minutos, eu vou apresentar muita coisa. Espero ser pontual. Há muito a se dizer sobre a versão nova da PubMed, que foi lançada em maio do ano passado. E nesses 30 minutos, vou apresentar a PubMed para vocês. Temos aqui o histórico, o conteúdo e uma visão geral da interface de design e algumas dicas para usá-la. No final, teremos uma busca em tempo real. Então, o que é PubMed? Como sabem, é a base de dados e plataforma de busca de citações e resumos, abstracts, da literatura de ciências sociais, biomédicas, biológicas e biomédicas, produzidas pelo Centro Nacional de Informação de Biotecnologia na Biblioteca Nacional de Medicina dos Estados Unidos. Tem mais de 33 milhões de citações, com mais de 1,2 milhões de registros acrescentados a cada ano, e há 2,5 milhões de buscas sendo realizadas. O PubMed também usa acesso de máquinas a mais de 6 milhões de APIs por dia e muita gente baixa os arquivos PubMed através do servidor FTP. E o alto volume de dados ajuda a criar sistemas de conhecimento no mundo todo. A PubMed se tornou a plataforma de busca gratuita na internet em 97, quando o Atomic Journal foi criado. Para os usuários, o que torna o PubMed especial é o seu excelente conteúdo, que vem de uma longa história de curadoria cuidadosa. Em 1879, a biblioteca do Escritório do Cirurgião-Geral dos Estados Unidos, que agora é a Biblioteca Nacional de Medicina, começou a realizar uma publicação mensal para indexar a literatura periódica médica do mundo com o título Index Medicus. Em 1971, as citações de 1966 em diante foram colocadas online. Antes disponível em CD-ROM, agora se tornou Medlars Online, Medline. As citações de 1946 a 1965 foram acrescentadas em Medline em 1996. Na verdade, as citações mais antigas são acrescentadas o tempo todo, sob projetos como digitalização de conteúdo. E a citação mais antiga na PubMed agora é de 1781. O principal componente da PubMed é a Medline, que tem mais de 5.200 jornais revisados por pares. As citações são indexadas com cabeçalhos de assunto médicos da Biblioteca Nacional de Medicina para facilitar a recuperação de conteúdo relevante às suas buscas. E a Medline também inclui citações dos manuscritos do NIH. Aqui temos um detalhamento do Medline. A Medline é 86% do PubMed. E as citações são indexadas com esses cabeçalhos, que geralmente são incluídos. Existe um comitê que faz a revisão técnica e seleciona o que será incluído. O índice de seleção é de cerca de 12% a 15% das publicações que solicitam serem incluídas. E o processo é respeitado e ganhou reputação de qualidade há décadas. A Medline aceita publicações que não estão em inglês. Para que saibam, 139 publicações estão em português ou espanhol, ou seja, pouco menos de 3% das publicações. De modo geral, 14% das citações da PubMed não estão em inglês. E os artigos têm títulos traduzidos e resumos em inglês quando disponível.
O resto das estações da PubMed vem da PMC e da Books. Estabelecida no ano 2000, a PMC é um arquivo de texto completo, gratuito, de publicações de ciências biológicas e biomédicas, enquanto que a Books é uma base de dados de livros e documentos gratuitos, online, selecionados. Desde 2008, a PMC se tornou repositório de políticas de acesso público da NIH, dos Estados Unidos e outras agências governamentais americanas. E segue padrões técnicos, assim como o Wellcome Trust no Reino Unido. Essas políticas exigem que depositem uma cópia do manuscrito revisado por pares na sua versão final na PMC, para que o conteúdo seja disponibilizado gratuitamente para o público. A PMC envia as citações desse conjunto de artigos à PubMed. 3,3% das citações da PubMed, cerca de 90 mil, são manuscritos de autores, mas não há um processo de seleção para esse grupo de citações. Então, os manuscritos na PubMed são um pouco diferentes dos artigos. Então, é importante explicar aos usuários como identificá-los. Os artigos aumenta o escopo para fora das ciências biomédicas, porque a política de acesso público inclui agências com escopo mais amplo, como o Conselho de Pesquisa Europeia, por exemplo. Então, nesse artigo, é sobre organismos de solo que não vêm da área temática médica exclusivamente. Para obter estas citações, seria necessário buscar o texto completo da PMC, que são rotulados, mas o melhor seria buscar, se verem um título de um jornal e se perguntarem por que está na PubMed, é possível entrar no catálogo e ver que o status não está indexado no Medline e que não está na coleção, no acervo da Biblioteca Nacional de Medicina. Às vezes as pessoas reclamavam de ter certas publicações incluídas, então nesses casos podem verificar essas informações de origem. Voltando à interface, o novo desenho tem uma justificativa muito clara na declaração da nossa missão. Queríamos entrar no século XXI, basicamente. A interface já era de muitos anos. A nova interface agora é mais fácil de usar, pode ser usada em dispositivos móveis e está na nuvem. Então, é mais fácil de expandir a base, mesmo quando falta hardware. E aumenta a colaboração, porque outras pessoas podem usar a cópia que estão na nuvem para fazer o que quiserem. Então, esse é um aspecto interessante. E também, e nós vemos também um desenvolvimento mais ágil, contínuo, e podem fazer testes de novos recursos muito rapidamente. Aqui temos a tela de resumo da PubMed, talvez já conheçam, mas aqui é só uma visão geral. Podem organizar a forma como visualizam os resultados, podem ver os snippets, que são as versões bem curtinhas, e o melhor é usar o best match, a melhor equivalência. Aqui temos outras funções que podem usar na sua busca, podem salvar, enviar por e-mail ou
enviar a várias opções de locais, como minha bibliografia, coleções, gerente de citações, e essas funções podem ser adaptadas. Podem clicar aqui para citar um texto. E, geralmente, o sistema lembra-se das suas preferências. E aqui na esquerda, minha parte favorita é o filtro, que para mim é o que tem de mais poderoso nesse sistema. Essa barra é muito flexível e há muitas opções. Eu destaquei alguns em azul, que eu considero muito importantes. Dados associados é algo relativamente novo, que dão fácil acesso aos dados online. E a revisão sistemática aparece em dois locais, no tipo de artigo e também na área do assunto. Em tese, serve para tipo de publicação, mas não queremos confundir as pessoas. Então, esses dois agora são o mesmo. Também é possível selecionar filtros adicionais para selecionar outras opções. Há alguns aqui que eu selecionei em vermelho, pré-imprimir, por exemplo, devido à COVID, e os testes sendo feitos desde o ano 2000. Yeah, so those are really recent article. It might be in the preprint subset. And also you can, se quiserem fazer uma busca em artigos em um idioma diferente do inglês, podem selecionar aqui embaixo também. Aqui vemos a visualização dos abstracts, dos resumos. Temos ali texto completo, links, ações, share, e a lista aqui de navegação. E aqui temos um tag com relação ao tipo do artigo, como revisão, revisão sistemática. A maior parte das citações geralmente são artigos. Se forem artigos, não terão esse tag. E aqui temos artigos semelhantes, que é uma opção muito interessante para encontrarem. Se encontrarem um artigo de que gostaram muito, é possível expandir a busca usando o Similar Articles, porque usa um algoritmo muito bom comparando PubMed com outros artigos da base de dados, e isso economiza muito tempo na sua busca. Practice of searching PubMed. A melhor maneira ou prática de fazer essa busca é simplesmente digitar o seu termo. Você tem esse poder? Então, isso porque há um algoritmo muito elaborado que faz o trabalho para você. Vale, por exemplo, começar digitando o que você quer e ver aonde isto a leva, e sem se preocupar com determinados termos. Escrevam o que vocês querem encontrar e pronto. Nós pedimos que as pessoas façam A, B ou C, mas o que a PubMed faz quando você coloca algo na janela de busca? A busca será limpa, digamos assim, e vai burilar ou limpar a busca, removendo pontuação e assim por diante. Eu nem coloco aqui toda a informação. Então, eu coloco aqui, se queremos alguns conceitos,
coloquem. Por exemplo, eu coloquei aqui a segurança alimentar e COVID-19 e examino a história e o detalhe das buscas. E então, o mapeamento de automático de termos, ou ATM, vai burilar ou purificar a sua busca. Vai fazer o mapeamento ao elemento semelhante e é muito inclusivo. PubMed mapeia não apenas com palavras-chave, mas também com filtro. Aqui temos muito mais do que COVID. COVID, aliás, temos vírus, temos coronavírus, e podemos copiar e colar. E esta é uma busca a partir de COVID-19, e temos todos esses resultados. Então, ATM, ou mapeamento automático de termos, PubMed. Depois de limpar o que se deseja e utiliza esse conceito, passa-se por três tabelas de tradução, por assim dizer, o assunto, os periódicos e os autores. Se começamos com essa transição aqui em cima, nós não iremos para as duas de baixo. Por exemplo, se nós queremos procurar diabetes, nós começamos por aqui. Então, se se faz uma busca de assunto, basta digitar o assunto e ATM vai encaminhá-lo, mas se está se procurando uma determinada citação, a história é diferente. Então, a primeira parada, por assim dizer, é a questão dos títulos dos assuntos médicos, e isso inclui os títulos, subtítulos. Há um conceito também suplementar e, anualmente, há uma atualização. Há tipos de publicação, ações farmacológicas, há uma categoria MESH e há um mapeamento também de formulários únicos e compostos. Também levará em conta a ortografia, a diferença entre a britânica e a americana, e também haverá um encaminhamento, alguns sinônimos também. Aqui temos dois exemplos do MESH. Podemos ver que o termo MESH busca o conceito e tudo que está sob aquele conceito, inclusive subtítulos e qualquer termo relacionado assim. Então, e se não quisermos todas essas informações, nós podemos qualificar a informação que estamos buscando. Uma questão que eu mencionei, esse MESH, esses títulos são atualizados uma vez por ano e colocados no PubMed. E ano passado, a COVID não estava incluída porque ocorreu no final de 2019, portanto, é importante estar se prestando atenção a novos conceitos.
A segunda parada, por assim dizer, é uma tabela de transposição de periódicos. Nós podemos colocar o título completo do periódico ou então uma abreviação constante da Biblioteca Nacional de Medicina e também o número da publicação ISSN com traços. Em terceiro lugar, ou a terceira parada, por assim dizer, é uma tabela de transposição de autores. O autor, ou melhor, através dos índices de autores ou pesquisadores para todas as citações de PubMed, pode-se colocar o sobrenome, a primeira, a inicial do prenome, o último nome, todas as iniciais, e também o nome completo. Voltaremos ao índice de autores quando eu falar da busca. Como é como desligar o mapeamento ATM? Podemos colocar em aspas, podemos usar tags de busca. PubMed não tem uma busca adicional, mas tem um índice extenso de palavras-chave. Se a sua frase ou termo está indexado, pedimos que mostre o índice e verifiquem quantas citações se encontram em relação a esse índice. Ao invés de tentar as aspas para desligar o ATM. Principalmente se desejarem buscar ou fazer uma busca de algo diferente do mais comum. Em relação a buscas frequentes, normalmente o primeiro passo seria fazer a busca por o autor. Desde 1946 há uma relação de autores e também a partir de 2002 o nome completo do autor. Pode-se procurar, então, pelo nome completo do autor, mas, obviamente, as citações terão essa informação. Se queremos ser abrangentes, numa busca de autor, pode-se buscar um artigo que seja da autoria dessa pessoa e mas com isso, nós não encontramos todo o trabalho do autor, mas encontro pelo menos um e procuramos a filiação ou a ligação deste autor com alguma instituição. Aí o PubMed vai saber que você está procurando aquele autor. Há uma triagem de autor, uma triagem computadorizada de autor ou computer author sort, e vão me levar ao Dr. Fauci, iniciais AS. Eu, por exemplo, não sabia que o nome do meio Dr. Fauci começava, aliás, com S. Então, em relação ao texto completo, a partir de 2010, são 46%, e isso tem aumentado. Se a pessoa for qualificada, pode se inscrever para ter o acesso ao artigo completo. Então, por exemplo, identifica-se a instituição, por exemplo, aqui, Research for a Life, e aqui embaixo temos a Universidade de Tóquio, e podemos pedir
para fazer parte aqui, por exemplo, a Universidade Americana do Caribe. E há também um filtro feito, digamos assim, por encomenda. Aqui, por exemplo, é o pessoal da Universidade de Colômbia. E aqui, esse espaço aqui permite fazer uma busca em termos de algo mais específico. E digita-se aqui, eu não preciso mais digitar COVID, sim, segurança alimentar. Esses são excelentes recursos. E eu quero agora fazer uma busca. Tenho tempo? Um pouquinho. Bem rápido. Aqui está a minha busca. Eu já busquei e salvei. Eu digito toda a busca e venho aqui a este campo e podemos ver como isso é traduzido, por assim dizer. E há muita informação e aqui há vários avisos e isto é subdividido em vários conceitos. Então, eu volto e tenho outra busca salvada que é mais relevante no meu caso, cortando um pouco os conceitos. Aí temos, eu tenho aqui a busca avançada e peço um filtro, uma filtragem, e recebo esses artigos. Podem ver como cada passo é traduzido, aí utilizamos e fazemos a pesquisa. Se não fizermos essa filtragem, teremos uns 200 resultados. Este recurso me parece interessante para efetivamente começarmos a consultar o artigo. Podemos aqui incluir a COVID, invocar o filtro geral e não precisamos digitar mais COVID nem manter COVID aqui. Eu não quero usar mais o tempo, mas isso é divertido. Indo à busca avançada e a partir daí, então, continuar. E vocês podem digitar qualquer coisa ou conjunto de palavras que inclua COVID e o filtro vai fazer grande parte do trabalho por você. Muito obrigada. Voltei agora e vou apresentar a próxima oradora, Rosemary Pinto. Como disse a Eliane, é a nossa bibliotecária. Ela ensina ciências da saúde e ela vai falar sobre como fazer a busca e usar o banco de dados. E eu vou passar a ouvir em inglês. Esta é uma pesquisa que tem muito material em inúmeros idiomas. É uma pesquisa imensa. Rose, não se escuta. Não escutamos você. Não. Não. Agora sim? Sim. Vou fazer sem o fone, então. Nós testamos, mas chega na hora, não funciona. Tecnologias. Ok,
Não tenho muito ruído aqui, eu acredito. Vou tentar compartilhar. Just a reminder for our colleagues following in English or in Spanish, a los que están siguiendo español. Rose va a hablar en portugués para aí nosso idioma tão querido. Los que querem, então, seguir esses idiomas originais, não se olvidem de usar o botão de interpretação para cambiar o canal. Muito obrigada. Sorry about that, Rose. The floor is yours. Ok, vou compartilhar a tela. Se não me escutarem bem, por favor, me avisem. Eu tenho uma apresentação e vamos ver aqui. Share. Vocês conseguem ver minha apresentação? Positivo. Ok, então vamos lá. Cat, muito obrigada por sua apresentação em PubMed. Eu vou fazer alguns comparativos porque facilita o acesso, entender o acesso à base de dados LILAC. LILAC é a base de dados de literatura latino-americana e do Caribe. E para que nós possamos entender um pouco mais do conteúdo de LILAC e a importância de utilizá-la durante nossas as buscas na região, eu vou falar um pouquinho desse conteúdo, tá? Começando por minha BVS, depois um pouquinho sobre os recursos de busca e um pouquinho sobre busca avançada. Primeiro, para contextualizar o uso, o que representa a base de dados LILAC? Nós temos aqui um grande universo que nós acabamos de ver com a Cat, que é PubMed. E aqui nós temos uma pequena comparação do que é o universo BVS, que seria um portal que engloba várias bases de dados. O PubMed, como sua base principal, como nós vimos, temos a base de dados Medline. E a LILAC, ela é a base principal do portal BVS, com cerca de 970 mil documentos. O portal BVS também inclui Medline, né, que é a principal base do PubMed, por isso o número de registros em Medline é grande, é muito maior, por isso ele sempre aparece, tem uma ocorrência muito grande. Porém, o número de registro em LILAC, as revistas que temos no portal LILAC, como a própria Cat falou, a representatividade dentro desse idioma da América Latina e Caribe, espanhol, português e revistas produzidas nessa região, tem uma porcentagem mais baixa dentro de PubMed. Por isso é muito importante consultar LILAC como são bases complementares, na verdade, né, se nós vamos falar nesse sentido, como representatividade do que existe de documentação na nossa região. Então, aqui a gente tem um retrato logo na primeira página do site. A LILAC conta com mais de 970 mil registros. Desses 970 mil, 553 mil em textos completos, sendo que os mais novos, os registros que vieram dos últimos anos para cá, se eu não me engano, mais de 10 anos já, é obrigatório entrar com o texto completo, é um requisito, um pré-requisito da base LILAC, entrar o registro com o texto completo. Então, os textos que nós não temos disponíveis, muito provavelmente são textos antes dessa época, porque LILAC também já completou 35 anos, então nós temos toda uma época, todo um legado de informação antes desses últimos anos em que é obrigado a entrar texto completo. Contamos com mais de 900 revistas na base de dados LILAC, que são produzidas por 26 países em cooperação que alimentam essa importante base de dados da nossa região. O acesso aberto e gratuito. Você pode acessar diretamente do portal LILAC ou pela Biblioteca Virtual em Saúde. Bom, importante quando nós vamos fazer uma busca, nós recomendamos fazer o registro no MyBVS, que é similar, MiBVS, que é similar ao MyNCBI, né, o Minha BVS em português, onde nós podemos manter um registro da nossa navegação na base, assim como guardar documentos que são interessantes. Então, o registro é bastante fácil, você pode entrar com algum registro já de rede social ou fazer seu próprio usuário e senha, preencher o seu perfil para você receber
alertas de acordo com a sua demanda, a sua necessidade de informação. Então, você também recebe preenchendo esse perfil na minha BVS. E aqui você tem uma série de facilidades. Você pode colocar documentos favoritos quando você está navegando na base de dados, os temas do seu interesse. Você tem um histórico de buscas aqui somente dentro da minha BVS. A gente não tem o histórico na interface. Tá? Pode alimentar, fazer um feed de RSS. Eu vou mostrar onde na interface. E receber atualizações constantes de um determinado tema. E tudo isso você tem os tutoriais de como você pode habilitar todos esses recursos na minha BVS para que seja documentada a sua navegação. Então, a recomendação é sempre quando você entra em Lilux ou entra na BVS, você pode fazer esse acesso via minha BVS para que fique tudo registrado, tá? Lembrando que a BVS é um grande guarda-chuva e que dentro da BVS nós temos várias bases de dados, como eu falei. A principal é Lilux e aí também temos Medline e mais de 35 bases de dados. Dentre elas estão Parro Aires, que é o repositório da Parro, Ru Aires, que é o repositório da Ru, as bases de países, porque vários países têm suas próprias bases de dados, e algumas bases de dados especializadas também, como, por exemplo, na área de enfermagem, na área de medicina tradicional integrativa. Então, todas essas bases fazem parte desse conjunto de bases que está na BVS. Hoje eu vou falar especificamente de Lilux, contando que o que eu vou falar para a busca em Lilux se replica em toda a biblioteca virtual em saúde, ok? Nós temos algumas dúvidas que são bastante comuns que vêm dos usuários, se podemos usar a mesma expressão de busca que usamos no PubMed, se podemos aplicar na Lilux, se é necessário traduzir os termos de busca, uma vez que essa base de dados traz maioria de documentos em espanhol e português, mas também tem em inglês, porque muitas revistas da região fazem publicações em idiomas, apesar de ser da região latino-americana, elas também publicam em inglês e tem as revistas do Caribe também, normalmente em inglês. Se posso aplicar o Mesh ou se eu preciso usar o DEX, que é o nosso, os descritores em ciências da saúde, e se é necessário incluir sinônimos de busca, etc. Uma coisa bastante importante para se dizer, e isso vale para qualquer busca, em qualquer base de dados ou fonte de informação, é que sempre vai ser necessário adaptar a estratégia de busca, a forma de você buscar, de acordo com os recursos de cada fonte de informação. Então, a Cat nos apresentou, por exemplo, os recursos do PubMed, quando você navega. Muitos recursos nós temos similares a esses na BVS, mas existem outros recursos que são diferenciados. Então, a gente precisa prestar essa atenção para notar essa forma de recuperar melhor o que nós necessitamos. Uma coisa importante de se dizer, e que é uma grande diferença dos dois sistemas, é que em PubMed, quando você faz uma busca, por exemplo, por um termo livre, coloca ali na caixa de busca uma frase ou um termo livre, é usado um índice para recuperação, que é o índice All, que abrange todos os campos de busca. Na BVS, nós não temos esse índice. Então, quando você coloca os termos para fazer uma busca na base de dados, na Lilux ou na Biblioteca Virtual em Saúde, o campo, o índice que é utilizado é o TW, que é o de palavras. E onde que ele faz essa busca? A gente não tem esse mapeamento, que é o ATM, como é feito no PubMed. Mas onde que o TW, o que que o TW abrange? Porque quando nós digitamos o termo na caixa de busca, ele abrange título original do documento, título traduzido, todos os documentos na BVS, eles têm, na Lilux, eles têm, pela metodologia, a tradução para o inglês também. Então, recupera os termos do título em inglês, recupera os termos do título original, seja em português ou em espanhol. Recupera palavras do resumo, recupera descritores de assunto
em todos os idiomas. Por quê? De quais idiomas? Inglês, português, espanhol e francês. Então, se um dos termos que você digita na caixa de busca tem a ver com um descritor de assunto, ele bate, ele faz um match com um descritor de assunto, não importa o idioma que você digite na caixa, ele vai recuperar na base de dados, porque os descritores eles fazem essa tradução automática, porque o DEX ele já tem essa tradução. Tá? Então, você pode utilizar os descritores em qualquer idioma, inglês, português, espanhol, francês, dentro da Lilacs ou da BVS como um todo. Mas se você não está buscando pelo índice por descritor e digitou um termo livre, que é um TW, e esse TW é um descritor, por exemplo, COVID-19 é um descritor de assunto, ele busca em qualquer dos idiomas. Eu falei o COVID-19, que é igual nos quatro idiomas, mas, por exemplo, febre amarela, que é diferente em todos os idiomas. Se você digita febre amarela, ele vai recuperar yellow fever, ele vai recuperar, porque febre amarela é um descritor, ele vai recuperar a febre amarilha e vai recuperar também o termo em francês. E também recupera nesse índice TW os tipos de publicação, quando elas são previstas no DEX, né, ou no MESH, nomes de substâncias e nomes de pessoa como assunto. Esse índice TW, diferentemente, né, do PubMed, o índice All, ele não inclui autor. Então, a busca por autor, ela deve ser buscada ou na busca avançada, você seleciona lá autor e coloca o nome, ou você coloca a tag, que é de autor, o AU 2 pontos, para fazer busca por autor, ok? Bom, aqui é só uma demonstração de como você recupera, né? Então, você tem um exemplo de uma estratégia de busca acima e onde foram recuperadas essas palavras na estratégia, no documento, que está na Biblioteca Virtual em Saúde, prevendo aqui que nós não utilizamos qualquer campo, está no campo aberto, que é o campo TW, que é o campo default para que seja utilizada, para que seja feita a busca mais geral ou até a busca avançada na Lilacs ou na BVS. Então, quando entramos no portal da Lilacs, nós vamos observar aqui que você tem um filtro. Assim que nós entramos no portal da Lilacs, e se entramos na BVS para fazer busca somente em Lilacs, é importante que nós observemos durante a navegação se esse filtro permanece ativado, que é aqui que vocês podem ver logo abaixo a palavra filtrar, base de dados Lilacs. Isso é o quê? Isso quer dizer o quê? Que nós estamos buscando, das 35 bases de dados da BVS, nós estamos buscando em Lilacs. Se eu entro no portal da Lilacs, esse filtro já está pré-ativado. Porém, se eu entro na BVS, eu tenho que buscar nessa área dos filtros, onde está a base de dados, eu posso fazer o filtro por Lilacs, tá? Eu posso deixar aberto para todas as bases, e no resultado eu posso filtrar para a Lilacs. De resto, é tudo igual. Vocês vão observar esse filtro aqui e vão observar esse filtro no detalhe da pesquisa, que é aqui embaixo, onde a gente tem a caixinha, o que está sendo pesquisado. Aqui, por exemplo, eu vou já passar para a navegação, mas eu vou só mostrar algumas coisas bem rápidas aqui. Você pode ativar nos filtros, você pode ativar aqui mais filtros, você tem alguns filtros que já aparecem aqui na parte esquerda, mas você pode ativar mais filtros, em mais filtros você tem, por exemplo, um filtro que se chama país, região como assunto, que é extremamente relevante para nós quando nós queremos buscar os documentos que são publicados em determinados países ou não publicados em determinados países, desculpa, sobre determinados países, tá? Esse filtro não é um país de editora, não é onde é editada a revista, não são as revistas da Argentina. É a Argentina como tema dentro do filtro, ok? Então, a gente existe esse filtro que traz a Argentina como tema da recuperação. Então, esse filtro é bastante relevante para nós à medida que nós precisamos, eventualmente, trabalhar com documentação que fala sobre determinado país. Para recuperar documentação de editor, então,
as editoras, as revistas que são publicadas, nós temos um campo de dados específico que pesquisa pelo país, pela revista. Então, fica mais tranquilo para fazer a busca. Como não temos esse campo para o assunto, então existe um filtro para isso também na BVS. Esse é o filtro que nós utilizamos para incluir o resultado, por exemplo, alguns que já navegaram na vitrine de COVID da BVS, de coronavírus. A gente tem uma busca por países nessa vitrine e é esse o filtro que é aplicado nessa busca por países sobre o tema COVID. Tá? Os recursos, eu não vou me ater muito e esta apresentação ficará gravada. Então, só para buscar as diferenças, nós trabalhamos com operadores booleanos, né, entre as buscas, entre as frases, entre os termos. O operador AND é o operador default, como também no PubMed. Se a gente escreve vários termos e não coloca nenhum operador entre eles, é o AND que está sendo aplicado. O operador OR, nós precisamos digitar quando nós quisermos utilizar. E nós temos aqui uma particularidade na BVS, que o operador NOT, ele é digitado na BVS AND NOT. Então, para fazer o operador de exclusão na BVS, não se usa NOT como no PubMed, se usa AND NOT. Tá? Isso para a Lilacs também. E aqui mais algumas informações que são bastante similares. Pesquisa por frase, nós recomendamos sempre, um pouquinho diferente do PubMed também, mas nós recomendamos sempre utilizar as aspas na pesquisa por frase, qualquer que seja a frase, utiliza aspas. Truncador, nós usamos o asterisco também, como no PubMed, e os parênteses que são utilizados para organizar a nossa expressão de busca. Também não vou me ater muito, é mais ilustrativo. Aqui é o uso de cada campo de busca, não tem todos aqui, temos os mais importantes, os mais utilizados. Quando queremos fazer, é uma das formas de nós utilizarmos uma busca por índice, por campo, é fazer dessa forma que está aqui, utilizando diretamente a sigla do campo junto com o termo que nós vamos buscar, ok? Uma diferença bastante grande entre PubMed e BVS, Lilacs não fica tão gritante isso, porque Lilacs tem um universo à parte que é da literatura latino-americana e do Caribe, mas quando a gente junta, faz uma busca em BVS e faz em PubMed, nós temos sempre uma diferença muito grande, e aí algumas pessoas questionam por que que vem mais documentos no PubMed, considerando a base de dados Medline, e menos documentos na Medline da BVS. Por que que isso acontece? Porque nós utilizamos, o nosso sistema, ele tem como default utilizar a busca mais específica. Então, nós não trabalhamos com, se chama explosão de termos. Então, por exemplo, um descritor de assunto, que é diabetes, que tem uma árvore bastante grande, diabetes mellitus, tipo 1, tipo 2, gestacional. Na BVS, nós não incluímos esses termos da árvore na busca, a não ser que seja digitado. I'm sorry, just to be sure everyone can listen correctly. Só para saber, todos estão ouvindo bem? Alguém mencionou que não havia som? Algum problema? Ok, pode seguir. Ok, obrigada. Então, esses termos, que a explosão dos termos não é feita automaticamente na BVS. Então, isso causa uma diferença bastante grande entre os resultados. E também aquele ATM, o mapeamento que existe no PubMed, não temos também na BVS, também causa uma diferença. Nós temos possibilidades de utilizar descritores de assunto explodindo a categoria, incluindo a árvore, como quando nós usamos aqui, por exemplo, no exemplo categoria, nós utilizamos ao invés do descritor a categoria com um asterisco. Aí isso vai trazer uma proximidade maior, porque essa explosão dos termos ela já é default no PubMed, não é default na BVS. Okay? Isso causa bastante diferença. Aqui nós temos outras formas de pesquisar. Lembra que eu falei do país de publicação? Vamos supor, se eu quiser saber o país, quais as revistas que são da
do Peru, por exemplo, eu vou colocar CP dois pontos, Peru grafado em letra maiúscula, e eu tenho as revistas que são publicadas nessa região, ok? Então, somente ilustrativo. Bom, eu vou tentar... Rose? Pode falar, Eliane? É, a gente te perdeu. Você falou, eu vou, aí a gente perdeu. Vou tentar alguma coisa. Eu vou fazer uma navegação, tá ok? Uhum. Me escutam bem? Tá quase... Sim, a gente já está quase chegando no limite do nosso webinar, tá bom? Só tá, pra... eu vou fazer uma navegação, então, tá bom? Então, assim, nós temos algumas recomendações. Aqui eu tenho algumas, também na apresentação, algumas locais onde você pode buscar mais informação sobre como pesquisar. E eu vou fazer uma navegação por utilizando o PICO como fonte. Eu tenho uma pergunta de busca, como fonte não, como método. Eu tenho uma pergunta de busca aqui, que são estratégias que se podem utilizar para promover a saúde mental em pessoas durante a pandemia de COVID. Eu vou utilizar aqui, vocês vão poder depois acompanhar na apresentação. COVID, já existe um filtro na BVS, vocês podem acessar esse filtro na vitrine do conhecimento ou no link Repositório de Estratégias de Busca, que é o repositório que é alimentado pela rede de referencistas que está presente aqui hoje nesse webinar, acompanhando também, que é onde você tem as várias estratégias de busca já prontas e com resultado. Então, esse filtro de COVID está no repositório de estratégias de busca. E eu fiz um outro filtro aqui para saúde mental. Então, utilizando vários termos da saúde mental, nós montamos uma estratégia de busca com esses termos. Opa, não carregou aqui. Mais um aqui. Montamos uma estratégia de busca com esses termos, utilizando todos os recursos. Vejam, por exemplo, que eu usei aqui um TI, que é para buscar no título. Eu usei um MH. Por que que eu usei o TI aqui? Porque se eu deixar o TW, eu também não preciso incluir MH, porque se eu deixar o TW, eu pego em tudo. E por que eu usei o TI? Para ser um pouco mais específico em alguns termos, que eu queria recuperar somente no descritor de assunto e no título do documento, tá bom? Então, trabalhei com essa questão. Eu vou fazer a navegação agora direto, mais uns minutinhos, Eliane. Vou só... fazer a navegação aqui, vou acessar meu browser. Vocês estão vendo aqui? Deixa eu já pegar a resposta, que eu já até tenho aqui. Sim, a gente pode ver bem. Vamos ver. Vocês estão vendo aqui? Sim. Sim, a navegação? Sim. Sim, ok. Obrigada. Então, aqui, essa estratégia de busca, eu somente colei na caixa de busca, que é aquela estratégia de COVID com saúde mental, e eu obtive aqui um resultado de 332 documentos, deixa eu ampliar aqui um pouquinho. Vocês podem observar aquilo que eu falei, que é a base Lilacs como filtro, tá? Aqui eu tenho algumas outras bases, porque alguns documentos eles fazem parte da Lilacs e de outras bases de dados. Então, vai aparecer, essas bases vão aparecer aqui no filtro. Aqui, como eu mostrei para vocês, mais filtros. Aqui são os filtros que estão habilitados. Eu posso vir aqui habilitar filtro de país de afiliação, filtro de país, região como assunto. Vou habilitar esse daqui, por exemplo, aplicar. Eu vou ter o mesmo resultado, porém o filtro país, região como assunto aparece aqui embaixo também, trazendo o documento que fala sobre o país ou a região como tema do documento. Eu posso filtrar por aqui, ok? Os filtros padrão são de tipos de estudo, de assunto. Esse termo, esse filtro de assunto, ele vai para o assunto principal do MESH. E aqui o detalhe da busca, onde vocês podem ter toda a estratégia de busca, e vejam aqui no final, and Lilacs. Por quê? Porque no universo de BVS de 35 bases de dados, ele considerou aqui o resultado para a base Lilacs. O que que é importante nós vermos aqui nessa navegação? Nós podemos trabalhar com detalhe para olhar resumo dos documentos que já tenham resumo. Então, habilitando o detalhe, eu já vejo isso.
eu posso exportar isso para gerenciadores de referência, então, por exemplo, para EndNote, para Reference Manager, eu exporto esses documentos para os gerenciadores. Eu posso imprimir, lembrando que a impressão é só do que está aparecendo aqui, não do texto completo. E se eu tiver conectada na minha BVS, eu clicando em RSS, ele já manda o RSS desta pesquisa para a minha BVS, ok? Mas, por exemplo, outra coisa bastante importante, além dos filtros, eu posso, por exemplo, acessar o texto completo do documento. Clicando no título do documento, eu tenho o menu texto completo que vai me enviar para o local que disponibiliza o texto completo desse documento. Que pode ser algum link da editora, pode ser um link da Cielo, por exemplo, pode ser um link de qualquer outro portal que disponibilize texto completo, ok? E posso, por exemplo, incluir esse documento na minha BVS. Veja lá, documento incluído na minha BVS. Por quê? Porque eu estou logada para fazer essa navegação. Mais informação aqui sobre o tema. Então, nós temos todos esses recursos e também os similares. Deixa eu clicar aqui. Os similares que nós podemos observar aqui, de acordo com esse documento que eu fiz a seleção. Voltando para o resultado principal, eu tenho aqui, como eu falei para vocês, toda essa parte de detalhe de busca, onde eu posso consultar, ok? Posso fazer um filtro, por exemplo, nesse tema, eu posso buscar revisões sistemáticas. Então, veja só, por tipos de estudos, nós temos mais de 30 filtros de tipos de estudos, e nós, nesse resultado de 300 e poucos documentos, nós recuperamos 22 revisões sistemáticas que vêm por meio de filtro por estratégia de busca, expressão de busca que recupera a revisão sistemática, ok? Então, nós temos aqui as possíveis revisões sistemáticas sobre o tema, e aí você pode clicar em alguma delas e também buscar o texto completo aqui, ou incluir na minha BVS, por exemplo, deixa eu dar uma olhada nessa daqui, olha só, está aqui a revisão sistemática, ok? Vou voltar aqui para fechar minha navegação, Eliane, que eu acho que o tempo já está bastante curto, não? Sim. Vamos só para finalizar. Ok, deixa eu colocar aqui. Só um minutinho. Aqui a navegação. Então, eu falo isso, reforço essa informação que eu passei para vocês sobre isso. Fiz o filtro de revisão sistemática. E, na verdade, eu acho que de uma forma bastante breve, bastante rápida, nós temos essa informação. E se vocês quiserem encontrar mais informação sobre essa busca, a Lilux também está no Research for Life. Você pode buscar pelo Research for Life ou acessando direto a BVS ou a própria Lilux. E nós temos aqui essas informações onde buscar mais recursos para fazer sua navegação dentro da base de dados Lilux e também da Biblioteca Virtual em Saúde. Vou parar de compartilhar aqui. Ok. Stop share. Pronto. Muito obrigada. Thank you very much, Lenny, for your final comments on this moderation. Muito obrigada. Obrigado, Lenny, pelos comentários finais. Eu tenho duas mensagens finais para os participantes. Eles estão perguntando muito pelas apresentações, pela gravação. Então, antes de encerrar, vou dar informações adicionais sobre isso. Lenny, um resumo final para que possamos concluir nosso evento. Vou tentar resumir duas apresentações que trataram de duas bases de dados. Lilux is one of many that are in BVS. What I would say is, I'm sorry, I'm still listening. I have to turn the translator off.
because I was hearing that myself. A BVS é uma dessas bases de dados. O que eu aprendi foi, eu fazia tudo como a Rosemarie explicou, BVS e Lilacs. E depois eu aprendi da Kate, esquece tudo isso. Só coloca aí o termo que você tem ou que quer. Vai à busca avançada e a Rosemarie chegou lá, examina os termos que está se usando. Utilizem os filtros em ambos os casos para que as buscas sejam mais precisas. Claro, PubMed são 30 milhões de citações, 5 mil revisões por pares, mas Lilacs e BVS têm material que não se encontra no PubMed. Então, mais de 500 milhões de citações de textos plenos, principalmente no BVS dos últimos 10 anos, são coisas que não se encontram no PubMed. Sim, mas no Lilacs e no BVS temos que fazer uma busca mais precisa, que não é o caso do PubMed, mas de qualquer maneira, creio ter resumido muito rapidamente o que foi aqui dito. Gostaríamos de ter mais tempo para um pouco de prática e, como disse a Eliane, tudo isso foi gravado para os que desejarem tornar ao ouvir no idioma de sua preferência, possam fazê-lo. Muito obrigada a todos. Eu gostaria de pedir à Kathy que ligasse a sua câmera para que possamos ver todos os oradores. Uma informação aos nossos caros participantes, já tivemos mais de 200, muito obrigada, de muitos países da região, o que nos alegra muito. E estamos animados para organizar outros eventos como esse. Bolívia, Peru, Brasil, México, muito obrigada. Honduras, é muito ver tanta gente interessada nesses dois recursos. Para concluir, nós temos uma lista de distribuição que usamos para divulgar eventos, webinários programados. Nós também podemos compartilhar sugestões e ideias, bancos de dados, e com a sua permissão, gostaríamos de acrescentar os seus nomes. E este seria o canal de compartilhar as gravações, os bancos de dados que foram apresentados e também as apresentações em PowerPoint. Acabei de confirmar com a Kathy e a Rosemarie que nos permitem compartilhar as suas apresentações através deste canal. Por favor, unam-se à lista de distribuição assim que quiserem, se quiserem. É muito bom termos essa troca com as pessoas com quem compartilhamos interesses. Com isso, agradeço a participação de todos, terem dedicado tempo a este seminário. Flávia, Isabela, Chanice e todos os demais que estão aqui nos bastidores, nossos intérpretes em português, inglês e espanhol. E obrigada uma vez mais ao Lenny, à Kathy, à Rosemarie, por terem nos convidado a digerir este conteúdo, aprender mais e desenvolver e melhorar as nossas habilidades. Muito obrigada e até o próximo webinário
com novos tópicos. Até mais. Gracias. Buenas tardes a todos. Thank you, everyone. Have a good day. Obrigada a todos. Gracias, Lenny. Gracias, I just like seeing the chat.